Alô, meus amigos e minhas amigas, a você que nos segue em todo o Brasil, Jeripoca da Positiva e o Goiano Chapéu de Couro. Ê, maravilha! A você ligado com a gente, hoje, sábado 18 de maio do ano 2024, e a partir de agora nós iremos trazer imagens aéreas da obra de construção da ponte sobre o rio Tocantins em Marabá. A gigante do rio Tocantins, com mais de 2.300 metros de extensão, que irá ligar São Félix, o núcleo de São Félix, né, a Marabá. Marabá ao núcleo de São Félix, aqui no estado do Pará. Você nos acompanhando em todo o Brasil? Se você está chegando agora no nosso canal, já se inscreva, já deixa aí o seu joinha de gostei do vídeo. Se você gostou do vídeo e aos nossos amigos que já nos acompanham, um excelente final de semana. Obrigado por sempre estar nos acompanhando, porque a partir de agora vocês irão ver imagens aqui, né, dessa fantástica e mega obra, uma das maiores pontes em construção aqui na nossa região norte do país. Quem está construindo essa gigante é a Vale. Você está vendo aqui, sobrevoando uma ponte aqui, ó, a ponte sobre o rio Tocantins, que é a ponte mista. Eles estão construindo mais duas pontes aqui ao lado, ó. É a Vale que está ampliando aqui a rota, né? Irá desafogar muito o trânsito de Marabá. Aqui serão construídas mais duas novas pontes, uma exclusiva só para veículos e a outra só para o trem, né? É o trem de ferro aí que traz o minério de Paraopebas e vai para o Porto de São Luís, e depois de São Luís aí vai Brasil afora, o mundo melhor distribuído esse minério, né? E aqui sendo construído. Aqui você está vendo imagens dos primeiros pilares aqui da ponte sobre o rio Tocantins. Lembrando que aqui o rio Tocantins, gente, ele já passa junto com o Araguaia, que são os dois rios que passam junto. O Araguaia aqui já passa dentro do Tocantins. Aqui você está vendo as obras, o canteiro de obras, que é muito grande, também muitas máquinas trabalhando. São várias equipes, já estão fazendo a perfuração das primeiras estacas já dentro do rio Tocantins, né? E a outra equipe já está fazendo também aquela terraplanagem ali da cabeceira da ponte. É uma obra sensacional, que irá trazer o desenvolvimento ainda mais para a cidade de Marabá e também para o núcleo de São Félix, né? A você em todo o Brasil nos acompanhando, eu quero agradecer o carinho de todo mundo ligado. Daqui a pouco eu irei trazer aqui, mandar os alôs para os nossos amigos que contribuíram com o nosso trabalho no decorrer deste mês de maio. Ontem, sexta-feira, eu também estive em novo repartimento ali na Transamazônica. Um abraço a todos os amigos em novo repartimento. Nosso amigo Márcio Bicalho, mandar um abraço para o senhor Valdir Lemos, a todos os amigos aí em novo repartimento. E ontem, por acaso, nós estava participando de uma reunião política, né, lá no Canoa Quebrada, restaurante. Um lugar muito bonito, um lugar tranquilo, na beira do lago, né? E teve o almoço lá e também a reunião política, na qual estava presente o nosso deputado federal Joaquim Passarim, no qual eu estava acompanhando ele nessa visita aí, o nosso povo, a nossa gente, de novo repartimento, juntamente com o nosso deputado Joaquim Passarim, também o Márcio Andrade, seu assessor, o nosso amigo o Danilo, né? E a gente conversando lá, conversa vai, conversa vem, eu conheci um seguidor nosso, do nosso canal, que é o Wanderson. O Wanderson, a gente conversando já depois ao pós-almoço ali, na hora que teve mais tempo para conversar, né, a correria. E o Wanderson, ele é proprietário lá do Canoa Quebrada Restaurante. Um lugar muito bonito, um lugar muito aconchegante. A comida tava top de linha, as cozinheiras lá, ó, boa no tempero, viu? E a gente vai voltar mais vezes. E aí o Wanderson falou: não, eu sou seu. O Márcio procurou. Você já viu falar no Jiripoca? Ele falou: rapaz, é esse homem aqui. Pois é, ele me seguia, mas não tava conhecendo. Acho que muita gente tava presente, ele não tava conhecendo também na correria. E eu conheci aí um grande fã do nosso trabalho, um nosso seguidor. E eu quero mandar um abração para o nosso amigo Wanderson e toda a sua família, todos aí do Canoa Quebrada Restaurante.
Aqui a gente sobrevoando aqui, ó, o canteiro de obras em Marabá, tá bom, gente? Então aproveitando aí, mandar um abração para o Wanderson. E depois nós iremos publicar um vídeo também aqui no nosso canal. Fiz belas imagens aéreas lá, do Canoa Quebrada Restaurante, na beira do lago. Um lugar muito bonito, um lugar tranquilo. A 9 quilômetros da cidade de Novo Repartimento. Então um abraço, foi um prazer conhecer nosso amigo aí, seguidor, nosso amigo Wanderson. Um abraço. E a gente trazendo essas imagens para você aqui agora de Marabá, onde que está acontecendo essa gigante, né, do rio Tocantins, que irá beneficiar aí milhares de pessoas. Porque muita gente falava assim, Giripoca, mas não já tem uma ponte? Tem, mas essa ponte aí é o seguinte, quando chega a acontecer algum acidente, ponto, para o trânsito, né? E o trânsito de Marabá, cada dia que passa, ele cresce, ele aumenta, e essas rodovias aí, a movimentação é muito grande. Então, a gente sempre vai trazer informações e atualizações aqui dessa obra tão importante para o Brasil, que é a ponte sobre o rio Tocantins. Na verdade, as pontes, né? Que são duas pontes, e é um projeto muito lindo, muito magnífico. E aqui você está vendo, ó, a estrutura aqui, ó. Tem várias frentes de trabalho trabalhando. Aqui é do lado do São Félix, tá? Eu fiz a filmagem do lado do São Félix, por onde que iniciou a obra primeiro. Do lado do Marabá eu não iniciei, não fiz as imagens ainda, vou deixar para o próximo vídeo, porque eles estão começando lá agora ainda, né? Você está vendo aqui, já tem vários pilares prontos. E eu quero agradecer aqui ao pessoal do Supermercado Ipegue Pague Açaí. Supermercado Ipegue Pague Açaí, que sempre está nos apoiando o nosso trabalho aí. Eu quero mandar um abraço ao seu Zezinho, obrigado pelo carinho. A todos aí do Supermercado Pegue Pague Açaí, e aviso a você na hora de fazer suas compras, economizar de verdade, não se esqueça, dê uma passada lá no Supermercado Pegue Pague Açaí, na Avenida Firmino Costa, no centro de São Geraldo do Araguaia. Quero mandar um abraço também para o senhor Paulo Afonso Colombelli, o senhor Luiz Fernando Machado Carvalho, alô seu Luiz Fernando Machado Carvalho, o Antônio Sérgio Marini, José Correia da Silva, Antônio Evandro Donati, José Cipriano, Antônio de Arimateia, obrigado seu Antônio Arimateia pelas suas contribuição, José Antônio Lazzaroni, Marco José Soares, Diran Soares Pereira, Ricardo Francisco Siqueira, Eduardo Gouveia Rodrigues, o nosso amigo G da Posada, tá lá em Ouro Preto, Minas Gerais, um abraço pessoal em Minas Gerais, aí na cidade de Ouro Preto, na hora de você estiver passando por aí, vai se hospedar, tá? Quer descansar? Dê uma passadinha lá na Posada do G, aí em Ouro Preto. Mandar um abraço também para o nosso amigo, o senhor Nelson Pereira, o Alberto JC Maciel, Valdir Medeiros, obrigado, seu Valdir, o senhor Otávio Dresch, ô, seu Otávio, aquele abraço, José Conrado Abacharali, Eliane Rosa Cordeiro, Omar Menezes Santos, Pedro Paulo Alves do Rego, a Mauri Ramalho, né, é os amigos que sempre estão contribuindo e contribuíram com a gente neste mês de maio. Então, agradecer o carinho de todos vocês. Tem mais gente, Giripoca, aí? Traga aí, moço. Graças a Deus, muitos amigos nos ajudando. Mandar um abração para o Valdissá Queiroga da Silva, William Medeiros Barbosa, João Batista Mendes, Fernando Isidoro Gonçalves, Maria Helena Loureiro, Jackson Nunes de Oliveira, José Henrique S. Falcão, José Roberto Benal, Jurandir Barreto de Moraes, Jair Daniel, Joventino Sabino Filho, um abraço ao senhor Joventino e toda a família. Valdo dos Santos, tá lá, é o senhor Everaldo dos Santos, tá lá em Candeias, na Bahia, um abraço. Um abração também para o Paulo Roberto Inácio, Sérgio Mourão da Fonseca, Renato C. Gomes Silveira, um abraço para o Renato C. Gomes Silveira. O seu Antônio Arimaté também contribuiu conosco, né? Foi duas vezes, três vezes já esse mês. Donato Querino Neto, José Gabriel Macedo, Edivaldo Duarte Gonçalves, Guaraci, né? Um abração, seu Guaraci, obrigado, seu Guaraci Toledo. Um abraço também para o pessoal no Mato Grosso nos acompanhando, a você em todo o Brasil, Giripoca da Positiva, e a gente trazendo essas imagens para você. Olha aqui, ó, a quantidade de pilares que já está pronta, e eles estão fazendo aqui tipo já uma rotatória, né, para fazer as cabeceiras aqui, para ter acesso a essa nova ponte que está sendo construída na cidade de Marabá. A você em Marabá nos acompanhando, nosso amigo o JG aí na Velha Marabá, ao pessoal da Cidade Nova, Nova Marabá, o pessoal aí do Núcleo de São Félix, o pessoal em Morada Nova, um abraço, pessoal em Morada Nova. Mandar um abração para o Carlos Alberto Machado, contribuiu também com a gente através do nosso Pix, que é o 702 184
47272, o senhor Almeida Cheang, Roberto Anderson Rodrigues, Jair Miller. Alô, Jair Miller, aquele abraço. Elias Vieira Correia, Josué Leal Pinto, Antônio Arimatea de novo, né? Que ele contribuiu duas vezes, a gente botou o nome duas vezes. O nosso amigo Celso, o Celção aí em Maricá, no Rio de Janeiro, né? Que está aniversariando agora no próximo dia 26, é o aniversário da cidade de Maricá, no Rio de Janeiro. Um abraço para vocês, mandar um abração para o senhor Amadeu Agaravelli, sempre nos acompanhando, o senhor Paulo Luiz Soares, um abraço também para a dona Maria Dias Ventura, lá no Distrito Federal. E aí vocês vendo aqui imagens, né, desse canteiro de obra aqui, que é muito grande, gente, ó. É, meu filho, aqui vai demorar muito essa obra, como se diz, é muitas empresas trabalhando aqui, né? E a gente trazendo aqui mais uma vez imagens dessa obra que está acontecendo na cidade de Marabá e também do Núcleo São Félix, né? Que liga ali, fica do lado do Rio Tocantins. Eu quero mandar um abração para o nosso amigo Leonardo Santana, que está lá em São João do Araguaia, o pessoal em Apinagé. Pessoal em Apinagé ligado conosco, Giripoca da Positiva, onde quer que você esteja, o nosso abraço. Mandar um abraço, pessoal, em Araguatins. Lá o nosso amigo Goiano Chapéu de Couro está por lá, hein? Ei, maravilha! Eu quero mandar um abração também para o nosso amigo Dr. Walter Garcia. Ele que está completando hoje 80 anos de idade. É um senhor pioneiro da nossa cidade de São Geraldo do Araguaia. Ele é um dos maiores produtores de cacau aqui do nosso município, né? E também tem a criação de boi na pastagem, também no confinamento. Dr. Walter Garcia, que está completando hoje 80 anos, e logo mais nós estaremos por lá hoje à noite, né, Dr. Walter? Vamos lá prestigiar o aniversário, vamos lá marcar presença no aniversário deste grande amigo que a gente tem, que é o Dr. Walter Garcia, um dos amigos que sempre está junto do nosso lado, assim que, como se diz, a gente tem um trabalho social e ele sempre nos apoiando com esse trabalho social, que é o projeto Giripoca e Amigos em Ação, Construindo Sonhos, no qual a gente já construímos 4 casas para famílias carentes da nossa cidade de São Geraldo do Araguaia. Estamos na 5ª casa, né? Está com o baldrame feito e esse ano, se Deus quiser ainda, com a ajuda de todos os amigos, nós iremos entregar mais uma casa a uma família carente da nossa cidade. É o projeto que a gente tem, Giripoca e Amigos em Ação, Construindo Sonhos. E o Dr. Walter Garcia é um dos grandes incentivadores desse projeto que a gente tem. E a gente é um grande amigo. E me convidou para o seu aniversário. Inclusive, hoje eu estarei lá presente, né, mais a minha esposa. Também estarei com o meu cunhado Fábio Valadão, minha mana Uga Valadão, meu sobrinho Fabinho, a Milena, né, que vieram lá de Xinguara a convite do Dr. Walter Garcia para a gente festejar hoje aos 80 anos de vida desse grande homem, né, que nos representa no nosso município, que é um incentivador para as pessoas que, como se diz, quer fazer a sua plantação de cacau, um espelho, né? Hoje a fazenda do Dr. Walter Garcia, a fazenda Trampolim, é uma das fazendas modelos na questão da produção de cacau, né? Ele lá tem tudo lá, tem o secador, onde que o cacau já sai de lá direto para a fábrica, só no jeito de fazer o chocolate, meu filho. Tem um secador lá elétrico, é coisa de outro mundo. Então, parabéns, muitos e muitos anos de vida ao nosso aniversariante do dia, Dr. Walter Garcia. E aqui a gente trazendo imagens aqui da obra da ponte, ó. Olha aqui a rotatória como é que é para subir na ponte, ó, que já é feito, ó. A ponte sobre o Rio Tocantins, a ponte mista. Aí aqui, ó, para você ver como é que é as coisas, tá vendo? É bonita aqui, ó. Aí tem uma pista de um lado, aqui você entra, o acesso é a contramão. É mão inglesa que eles falam, né? Muito bem elaborado. Essa ponte foi construída já tem muitos anos. E eles agora construindo uma nova ponte para alavancar ainda mais a economia da região, né? E também como trazer benefício a todos os moradores que trafegam aqui de um lado ao outro, de São Félix a Marabá, de Marabá a São Félix. Essa rota aí é que é a rota que vai para Belém, né? E como se diz, quero aqui desejar a todos um excelente final de semana, que Deus abençoe, que Deus proteja. Obrigado pelo carinho da audiência de cada um de vocês, né? E agradecer a todos os amigos que sempre estão aí apoiando o nosso trabalho. Passamos já aí dos 148 mil seguidores
Nosso muito obrigado a cada um de vocês que nos segue, a você que está chegando agora. Seja bem-vindos. Fique aí com imagens dessa gigante, com quase 2,5 km de ponte, que é a ponte sobre o Rio Tocantins, em Marabá.